Fala pessoal, tudo certo com vocês? Espero que sim. Estamos aqui para mais um vídeo e hoje vamos falar do Jeep Renegade Trailhawk 2024 que ganha novas rodas e custa agora R$ 174.990. Mas antes de comentar tudo sobre esse carro, esse veículo, né? Eu tenho que pedir para vocês deixarem seu like e se inscreverem no canal. Realmente é muito importante aqui pra gente, estamos aí com a meta de chegar a 25 mil inscritos e conto muito com a ajuda de vocês. Estou pegando a notícia da motorum.com, o link está na descrição do vídeo. Vamos embora. A versão com proposta fora de estrada tem o motor 1.3 turbo e sistema de tração integral. Vamos lá. Pouco mais de um ano depois da apresentação, o Jeep Renegade restilizado recebe pequenas novidades, tá? A versão Trailhawk com proposta fora de estrada recebeu rodas de aro 17 com uma leve renovação visual e voltou a oferecer a plataforma Adventure Intelligence como opcional. Por outro lado, perdeu o teto solar panorâmico como opção. Talvez não estava saindo tanto, né? Então acabaram desistindo disso. O Jeep Renegade Trailhawk é uma versão com foco aí no fora de estrada, com super suspensão mais elevada do que as demais e os primeiros pneus aí de uso misto nas novas rodas de aro 17. Tem um motor 1.3 turbo de até os seus 185 cavalos e 27,5 kg de torque e o sistema de tração composto aí pelo câmbio automático de 9 marchas e a tração integral com distribuição automática. O Trailhawk recebe, né, o modo Rock, né? Mais agressivo, que atua na direção de tração, trocas de marcha e resposta de motor e controle eletrônico, além também de para-choques com detalhes vermelhos e acabamento interno diferenciado, também com detalhes em vermelho e bancos em couro em preto. O Adventure Intelligence é uma plataforma de conectividade entre o carro e o seu smartphone. A Jeep tinha parado, né, de oferecer no Renegade, mas volta ao catálogo aí nas versões S e a Trailhawk. Recebe um novo nome aí diferente em cada marca da Stellantis, né, como Fiat e Ram, mas é a mesma base, ok? Nos itens de série, o Renegade Trailhawk oferece aí multimídia de 8,4 polegadas, espelhamento sem a necessidade do fio, alerta de colisão com frenagem automática, painel de 7 polegadas, alerta de saída de faixa, farões em LED com auto automático, chave presencial com botão de partida e freio de estacionamento eletrônico. Beleza, galera? Muito obrigado por ter assistido até aqui. Deixem aquele like, se inscrevam no canal, realmente é muito importante aqui pra gente. Valeu, falou e até mais, tá? Fui!